Bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo aqui. Aqui é a Rosane Ferreira. Estou aqui num açude lindo aqui, gente. Aqui é o local, é Pesque Pague, é aqui do Santa Helena. Olha a linda paisagem. Bora lá. Estou mostrando para vocês verem aqui um pouquinho mais. Bora que bora, gente. Olha aqui o pé. Olha tanto pé de coco aqui, gente. Eu vou chegando mais um pouquinho aqui, ó. Coladinho aqui. Tem um pezinho de manga também. Acho que essa manguinha aqui é mangubá. Deixa eu ver aqui. É mangubá. Olha aí. Pertinho de mim, né? Que lindo. Ó, encantei com esses pés de coco aqui. É bastante pé de coco, gente. Olha aqui. É, bastante coco. Ah, e o cantinho da cigarra aqui para enfeitar mais o local aqui. Olha que lindo, gente, a paisagem. Não tem como falar não, gente. A paisagem fala por si mesmo. O local aqui é bem frequentado aos domingos, né? Aqui é o self-service, é peixe. Fique à vontade aí do pessoal. E ó, mostrando mais os pés de coqui, ó, coqueiros, né? Cheio de coco, gente. Olha lá. Que lindo. Ó. Olha a visão, gente. Daqui pra lá dá pra vocês verem melhor. Muito lindo o lugar. Bem arborizado. As gramas são todas bem cuidadas. Bem, ó, paradinha. É. Eu vou mostrando aqui pra vocês verem mais, ó. Tá vendo? Que bonito. Ó. Olha o canto dos pássaros lá em cima. Ó, que natureza linda. Viu? É muito bonito. Eu vou filmando aqui para vocês verem aqui mais um pouquinho mais aqui, ó. Bora lá ver o vídeo. Ó, ó. Que bonito, ó. Eita. Há um pé de jamba aqui. Mas não tem fruta não, gente. Tá vazio o pé de jambo. Bora lá, mostrando aqui, ó. A visão aqui é linda demais, gente. Muito linda. Outro pezinho de jambo aqui, pequeno ainda, ó. Pequenininho. Mas dá pra ver, né? É bonito. Vários aqui, ó. Tudo aqui é coqueiro, gente. Aqui é um local bonito. E o pessoal aproveita pra vir cá, né? Passar o dia agradável. Mostrando aqui mais pra vocês, ó. Coqueiros, ó, bastante coqueiro, muito lindo, ó, olha lá meu neto correndo lá, ó, é, ele veio fazendo vídeo aqui, ele vem correndo atrás de mim, olha que bonito, olha aqui, gente, olha que show, olha que show esse local aqui, ó, pra quem não conhece, venha pra Muriaé, Minas Gerais, e venha conhecer esse local aqui maravilhoso, aconchegante. Olha os eucaliptos, gente, quantidade, olha. É muito lindo, né? E o tempo hoje tá propício, não tá nem sol nem chuva, tá um mormaço. E ó, e só a gente chegando, ó. Pessoal chegando pra vir pra cá, pra passar o dia com a família. E saborear um peixinho gostoso. E hoje eu vim com a minha filha, né? Me convidou pra vir pra cá. Então, falei, vamos aproveitar e fazer esse vídeo aí. Pra mostrar pros meus amigos aí do meu cantinho aí. Que sempre está me fortalecendo a cada dia mais, amigos. Amigos sinceros. Obrigada aí. Amiga também que está junto comigo aí. Vou deixar um alô para ela hoje. A minha amiga Regina Formingos. Gaúcha. Obrigada pela amizade. Outro amigo aí que está chegando. Mas chegando devagar, devagarzinho. É o meu amigo Júnior RB. Olá, Júnior. Obrigada aí pela amizade sincera, Júnior. Outro amigo também aí, são tantos amigos, mas cada vídeo que eu vou fazendo, vou mostrando cada um, vou comentando sobre cada amigo, né, gente? São vários amigos, não tem como eu falar todos, mas cada vídeo que eu vou citando, vou falando o nome de um. É, Kátia Palamicini, uhul, Kátia, um beijo pra você. Lucinha Albanês, Lucinha, beijão pra você, Lucinha. Lúcia Vieira também, beijo, Lúcia. Alcileia Inácio, uhul, Alcileia, um beijão, olha aí que lindeza esse local aqui, é muito lindo, e mais amigos que estão chegando,
Imaculada Crochê, Jussara Fernandes com carinho. É. A outra amiga também, que está chegando. Silvia invadindo a sua casa, Silvia. E o nosso amigo Grafite Games. É. Amigos novos de Rosane Ferreira aí, tá juntinho comigo, somando aí, ó, pra crescer. E esse local aí é lindo mesmo, gente, ó. Tô mostrando mais aqui pra vocês verem aqui, ó. Um pouquinho, né, desse ambiente. Muito lindo mesmo. Aí, gente, aproveito o domingo que eu tô aproveitando aqui o meu. E mostrando essa paisagem linda aqui, ó. Nem tem como falar pra vocês não, tá? É muito lindo mesmo. E como eu amo a natureza, tudo que é verde para mim é lindo. Os pássaros, tudo aqui. Olha bem como é que é. E essas, uns falam palmeiras, outros falam coqueiros. São cheios de coqueiros aqui. É. É muito lindo, né, gente? Olha bem aqui, ó. A posição aqui. Ó. E o pessoal vem cá para pescar também, tá, gente? É, pescar. Hoje tá um tempinho bom para pesca. É, Rosane Ferreira hoje não veio para pescar, veio para passear e fazer esse vídeo aí para vocês verem aí melhor, né? Conhecer um pouquinho desse lugar aqui que é maravilhoso. Olha as matas, gente, ó. Tudo cuidada. Os eucaliptos todinhos, ó. Não tem nenhum fora do lugar, não. Aqui não existe desmatamento, não, gente. Aqui a natureza é boa. Aqui a natureza é ótima. Então, bora lá, amigos. Bora que bora. Tô com meu netinho ali me gritando. Aí eu fazendo o vídeo aqui. E obrigada, amigos, que estão sempre comigo, juntinho, juntinho nessa caminhada aí. Obrigada, amigos. Obrigada por estar me fortalecendo. É. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês aí. Obrigado pelo carinho enorme aí. É, essa caminhada não é fácil não, gente. Ó, e quem é já é monetizado, gente, cuidado, cuidado quem é já é monetizado. A gente tem que dar preferência aos anúncios do amigo, assistir o vídeo, comentar sobre o que tá vendo, né, gente? É, muitas pessoas assistem o vídeo, mas não comentam o que tá acontecendo. Ó, então, bora que bora, gente. Não pode pular os anúncios não, gente. Bora lá. Bora que bora. É... Assistam os anúncios dos amigos, né? E comente sobre o que você está assistindo, né? Não deixe outro comentário a respeito disso, não. Então, obrigada aí pela amizade sincera aí, gente. E comente aí se você gostou do vídeo aqui da Rosane Ferreira. É esse lugar maravilhoso. Muito lindo aqui. É. Obrigada aí. E compartilhe, né? Quem não for meu amigo, se inscreva-se lá no meu cantinho. Acione o sininho para você receber notificação, né? E deixe lá um comentário. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.